Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje nós vamos falar de cabelos secos. Veja bem, cabelos secos, não estou falando de cabelos ressecados, raiz oleosa e ponta ressecada, eu estou falando de cabelo seco mesmo, aquele que é seco desde a raiz. É impressionante como tem tantos vídeos aqui no YouTube sobre cabelos oleosos, pontas ressecadas, mas são pouquíssimos que falam sobre cabelos secos mesmo, aqueles desde a raiz, e hoje nós vamos falar sobre isso. Então se você tem o cabelo seco, já clica muito no gostei e se inscreve no canal. Bem, o primeiro fato sobre o cabelo seco é isso, ele é seco desde a raiz. Se suas pontas estão secas, significa que elas estão com excesso de química, de calor, né, de secador, de chapinha, falta de tratamentos. E se você tem esse problema, fazer um pré-shampoo e hidratar bem já resolve. Agora, e quem tem o cabelo seco mesmo, como é que faz? Pessoas com cabelo mais grosso, mais volumoso, cacheadas, crespas, tendem a ter o cabelo mais seco. Por quê? A oleosidade natural da nossa raiz tem mais dificuldade de passar pelo cabelo, de chegar até as pontas, devido à sua forma, né? O cabelo é muito grosso, ou a forma ali em espiral, né, helicoidal ali do cabelo cacheado, dificulta muito essa oleosidade natural, esses nutrientes passarem por todo o cabelo, inclusive chegar ali às pontas. Cabelo seco, ele também produz menos oleosidade do que um cabelo normal ou oleoso. Por isso ele é seco desde a raiz, porque a raiz não produz óleo suficiente para o cabelo todo. Agora que vocês já sabem o que é um cabelo seco de verdade, porque ele é seco, nós vamos falar sobre os tratamentos. A começar pelo shampoo. Você tem duas opções. Ou usar um shampoo hidratante, né? Nenhum shampoo hidrata, mas o shampoo hidratante ele resseca menos do que o shampoo normal. É igual o sabonete Dove. O sabonete Dove ele não é hidratante, não existe sabonete hidratante. Só que ele resseca menos que os outros. E por ressecar menos, consequentemente, ele vai deixar sua pele ou seu cabelo com aspecto mais hidratado, entendeu? Então usar um shampoo específico para cabelos secos é muito importante. Geralmente são shampoos leitosos, cremosos. Existem vários shampoos assim, é só você olhar no rótulo para cabelos secos. A outra vertente é você migrar para o shampoo low pool, para a técnica low pool. Que é isso? Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu explico o que é low pool, co-wash. Para você entender melhor, assista esse vídeo. Mas resumindo, os shampoos normais, eles têm muito sulfato. Que é sulfato? Sulfato são substâncias detergentes que vão tirar ali a oleosidade além da conta. O que para o cabelo seco é assim, muito, muito ruim mesmo, muito prejudicial. É a técnica low pool, ela consiste em tirar esses sulfatos fortes. Ah, mas é só eu mudar para o shampoo low pool? Não, você tem que fazer toda a técnica. Por quê? Esses shampoos com pouco sulfato, eles não retiram petrolatos, parabenos, óleo mineral. Você tem que usar toda a linha low pool, tá bom? Mas você tem aí essas duas opções. Ou usar um shampoo low pool ou usar um shampoo hidratante. Eu acabei de lembrar de uma terceira opção, eu nem programei aqui no roteiro do vídeo para eu falar, que é diluir o shampoo. Que é diluir o shampoo? É uma técnica muito usada, inclusive nos grandes salões, tá bom? Você vai diluir o shampoo em água. Vou colocar água no pote do shampoo? Não, você vai diluir separadamente a dosagem que você vai usar naquele dia. Então você vai pegar uma cumbuquinha, colocar o tanto de shampoo normal que você usa, tá bom? É, diluir o shampoo não é usar menos shampoo. Você não dilui o shampoo em água para render o shampoo. É só para diminuir essa ação detergente que o shampoo normal tem. Então você vai pegar uma cuguquinha, coloca a quantidade normal de shampoo que você usa e vai colocar essa mesma quantidade de shampoo de água. Então ele vai meio que dobrar de volume e aí você mistura e aplica no cabelo normal. Você vai ficar um pouco mais líquido, né? E você derrama ali o da cuguquinha no cabelo e lava normalmente. Então diluir o shampoo também é uma opção. Se você tá com vários shampoos aí na sua casa, não quer comprar outros low pool ou shampoo hidratantes, precisa acabar com esses que você tem primeiro, faça essa técnica de diluir o shampoo. Agora nós vamos para aquela grande polêmica. Pode usar máscara e condicionador na raiz do cabelo? Geralmente eu falo que não é que não pode, é que não precisa. A nossa oleosidade natural, ela já nutre aqui o nosso couro cabeludo.
Mas eu entendo que quem tem cabelo seco também tem essa raizinha aqui muito seca. Você não pode usar máscaras normais na sua raiz. Você precisa usar uma máscara liberada com wash. Lá naquele vídeo que eu citei, eu explico isso também. Vou deixar o link aqui na descrição, porque ele é muito importante para vocês. Você usando uma máscara com wash, você pode usar ela até no couro cabeludo, que ela não vai entupir os seus folículos, deixar o seu cabelo opaco e nem nada disso, tá bom? Essa máscara com wash, ela não tem esses petrolatos, parabenos que grudam assim no seu cabelo. Aí você fala, ai Larissa, mas isso vai ser muito cara. Não, gente, as máscaras da Scala, a maioria é liberada para co-wash, geralmente vem escrito lá na embalagem, você pode usar tranquilamente. Agora, se você não quer fazer low pool, não quer comprar uma máscara liberada low pool, mesmo sendo baratinha, use a sua, só que não use no couro cabeludo, tá bom? Ó, vem aplicando aqui próximo à raiz e evita passar no couro cabeludo, porque isso pode prejudicar o seu cabelo, tá bom? Outra dica muito importante é usar água fria. Quem tem cabelo seco não pode usar água quente, porque a água quente mais o shampoo, ela vai tirar a oleosidade ali em excesso, água morna, né? Na verdade, nenhum cabelo pode usar água quente, né? Os oleosos, a gente indica usar água morninha. Vou fazer a mesma analogia que eu sempre faço. Joga um óleo no chão. Se você jogar água fria, ele vai virar uma pasta, né? Uma gordura ali mais espessa. Se você jogar água quente, a gordura vai derreter e vai ser mais fácil de lavar. No cabelo é a mesma coisa, gente. Tem óleo aqui no cabelo. Se você usar água quente, esse óleo vai sair mais facilmente com a ajuda do shampoo. Então, quem tem cabelo seco não produz muita oleosidade, consequentemente, não pode tirar essa pouca oleosidade que já produz. Então, use ali água fria. Outra coisa que você pode fazer que vai ajudar é fazer um pré-shampoo. Que é isso? Como eu tava dizendo, essas substâncias detergentes do shampoo acabam ressecando, principalmente as pontas do cabelo. E quem tem cabelo seco, já é seco na raiz, imagine nas pontas. Então você faz um pré-shampoo. Que é isso? Você vai pegar ou alguma máscara bem baratinha da Scala, não gasta máscara cara com isso não, ou condicionador. Pega ali o condicionador ou a máscara da Scala mesmo, baratinha, ou algum óleo reparador de pontas, usa aqui no comprimento pontas antes de lavar o cabelo. Não precisa deixar agir não, só passa e já pode lavar, porque isso vai proteger o seu comprimento de pontas desse ressecamento causado pelo sulfato do shampoo. Outra dica é sobre os tratamentos. Procure máscaras com fórmulas mais oleosas, máscaras nutritivas, né, para etapa de nutrição, que tem muitos óleos. Cabelo seco ama óleo, ele puxa ali tudo. Só a hidratação muitas vezes não resolve pro cabelo seco, então a nutrição é muito importante. Fazer uma umectação também com óleos é super válido. Se você tá gostando do vídeo, já comenta aqui embaixo qual a dica você mais gostou, porque agora vem a última. Use óleos reparadores de ponta. Esse olhinho reparador, ele vai ajudar muito na sua pontinha, que geralmente é muito seca. Esses óleos reparadores, eles vão ajudar muito, porque quem tem cabelo seco, geralmente tem muito frizz. Então você aplica o olhinho reparador aqui, esfrega na mão, aplica nas pontas e vem subindo só o excesso aqui onde tá o frizz. Isso vai ajudar demais e vai deixar o seu cabelo aí mais brilhoso, mais viçoso e sedoso. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima!